Eu sou tão feliz de estar aqui dividindo essa palavra com vocês, porque hoje nós estamos agradecendo ao Senhor por tudo aquilo que Ele tem feito. Isso aqui é uma festa, né? Eu estou chamando esse culto de a festa da colheita. E nós estamos aprendendo um pouco mais sobre isso, porque isso é algo que a grande maioria das igrejas, eles não fazem isso. Nós certamente não fazíamos ali no Brasil, e nós não tínhamos isso como um evento especial, né? E eu gostaria de trazer algumas reflexões bíblicas sobre a colheita de ações de graças que está na Bíblia. Você sabia que a Bíblia, ela fala sobre agradecer a Deus durante a colheita? Quem sabe disso? Muitas dessas reflexões bíblicas nós vamos achar no Velho Testamento. Isso é maravilhoso, porque quanto mais nós aprendemos sobre isso, nós começamos a ter revelações mais profundas acerca de Jesus e sobre o Novo Testamento. Porque tem muitas coisas que nós lemos no Novo Testamento, mas porque não conhecemos a cultura, não conhecemos as coisas sobre o povo judeu do Velho Testamento, aí o que acontece? Nós acabamos não entendendo porque que Paulo, ele diz que o Jesus, ele é as primícias. O que é primícias? Nós vamos aprender. Jesus é também o Cordeiro da Páscoa. Jesus, e mais do que Jesus, ele veio para ser um tabernáculo no nosso meio. E eu quero hoje trabalhar um pouco desses pontos. E eu espero para que quando você for ler sua Bíblia de novo, você vai ter um entendimento maior sobre essas coisas. As festas judaicas foram instituídas como parte da aliança do Monte Sinai. Está lá em Êxodo, capítulo 23, versos 14 ao 19. Nós não vamos estar lendo aqui por conta do tempo, mas eu quero que vocês anotem isso e depois possam estar lendo no seu próprio tempo em casa. E todos esses festivais, todas essas festas, que são estabelecidas na Bíblia, foram escritas ali naquele momento, ali quando o povo estava no deserto, após a saída do Egito. Né? Essas festas solenes também são chamadas de santas convocações, que foram instruídas por Deus para que o povo refletisse sobre a sua bondade e mantivesse em memória os grandes feitos do Senhor no decorrer da história da nação. Por exemplo, se você for começar a ler o livro do Levíticos, alguém aqui já tentou ler Levíticos? Você conseguiu entender tudo? Não? Tem muitas coisas de ofertas, muitas coisas de sacrificar, né, cordeiros, e tem muita coisa ali, mas tudo isso tem muito significado quando você começa a entender o porquê. O por detrás disso, né? Mas no capítulo 23, Deus, ele ordena seu povo celebrar diversas festas, tem sete ali. E cada uma dessas festas tem um significado importante para o povo judeu e para nós, como cristãos, né? Essas festas bíblicas são todas relacionadas à manifestação de Jesus aqui nessa terra e à igreja dele, você sabe disso? Infelizmente nós não estudamos muito sobre isso, mas hoje eu gostaria de trazer um pouco de luz sobre isso. Só para que você comece a entender. O ano em Israel, ele começa na primavera. Então o primeiro mês começa na primavera, que seria o nosso abril ou maio, né? E no dia 14 do primeiro mês, Deus, ele chama eles a celebrar a Páscoa ou Pessah. E depois, no outro dia, começa uma outra festa chamada os pães sem fermento, que é Matzó. E depois, no outro dia, que é o dia 16, começa a festa das primícias, onde eles trazem todas as primícias das suas colheitas e dos seus ganhos. Eles têm uma celebração. E depois de 7 semanas, ou 50 dias, eles têm uma outra festa chamada Pentecoste, ou
Shavuot, em hebraico. Então, no primeiro mês, nós temos três festas, e depois, três meses depois, nós temos uma outra festa chamada Pentecoste, ou Shavuot. É, e depois eles têm mais, mas eu quero focar um pouco de luz sobre essas aqui que eu acabei de mencionar. Essas aqui são as festas das primaveras. Por exemplo, Jesus ele morreu quando? Na festa das Páscoas. Então quando você lê o 1 Coríntios, Paulo ele explica que ele é o nosso Cordeiro Pascal. E ele foi morto pela remissão dos nossos pecados. Então, nós sabemos que Jesus ele ressuscitou no terceiro dia, não é verdade? E ele se levantou aonde? Na festa das primícias, está lá em 1 Coríntios 15, 20 e 22. E lá Paulo fala o seguinte: porque ele é a primícias, o primeiro que ressuscitou de entre os mortos. Assim como ele, nós também ressuscitaremos e receberemos um corpo glorificado como o dele. Amém? Então, nessas festas, eles tinham que apresentar os primeiros frutos da colheita e da cevada. Então, nas primeiras três festas, eles apresentavam para Deus a sua primeira colheita. E depois, 50 dias depois, ou 7 semanas, eles apresentavam uma outra festa diante do Senhor. Mas também no dia de Pentecoste, na festa dos Pentecostes, algo muito poderoso aconteceu ali. Então, no tempo que eles estavam ali no deserto, o povo judeu, Deus ele se manifestou com um trovão e relâmpagos, e ele deu para Moisés as leis, né, as tábuas das leis. E você lembra o que aconteceu quando a igreja foi estabelecida? Foi no dia de Pentecoste. Então o que aconteceu nesse dia? O que a Bíblia diz que aconteceu no dia de Pentecoste? Está lá em Atos capítulo 2. Você lembra? O Espírito Santo ele veio. E o que aconteceu? E eles falaram em outras línguas. E o que, que estava sobre a cabeça deles? Estava fogo, chamas vivas. A mesma coisa que tinha acontecido lá no Monte Sinai, quando Deus se manifestou pela primeira vez, a primeira vez que eles celebraram a festa dos Pentecostes, quando a igreja também foi estabelecida. Deus, ele mandou o seu Espírito Santo, e ali teve fogo sobre o teu povo, né? E você vê Deus mostrando que ele está estabelecendo uma festa lá no passado, mas ele cumpre o seu propósito com a igreja, com Jesus. Amém? Essas quatro festas das primaveras, isso representa, né, aquilo já se cumpriu através da vida de Jesus, do estabelecimento após da igreja, pois elas representam em nossa salvação e o início de nossa caminhada cristã. Então, cada um de nós precisamos ir, nós precisamos passar pela nossa própria Páscoa, né? Então, quando antes nós servíamos a Satanás e daí nós somos resgatados, nós nos tornamos cristãos. E quando nós somos batizados, o que acontece? Nós morremos para o velho homem e nós ressuscitamos para um novo homem. Você se torna a primícia. E daí, quando você continua caminhando com o Senhor, você começa a receber a unção do Espírito Santo. Você já teve o seu Pentecoste? Quem aqui já recebeu o Espírito Santo? Quem aqui já teve a experiência de ser batizado e falar em língua? Isso aconteceu também com a igreja. E isso tem que acontecer com cada um dos cristãos. Nós, cada um individualmente, estamos cumprindo essas festas em nossa própria vida. Então tem o primeiro, o segundo, o terceiro e o quarto. Né? E também temos as festas no sétimo mês, que é as festas do outono. Essas festas estão acontecendo agora lá em Israel. E essas festas,
elas representam fases que ainda não se cumpriram completamente na igreja, porque elas agora falam da segunda vinda de Jesus. As festas do outono começam 7 meses após a Páscoa, né? Que, como eu disse, que estão ligadas com o Jesus messiânico, a festa das trombetas. Então nós, ali nós temos a festa das trombetas, o dia do perdão e a festa dos tabernáculos. A festa dos tabernáculos, ela é comemorada todo ano em Israel, e é um período em que Deus chama o seu povo para a santificação e também uma reflexão de como foi o nosso ano. Ela acontece 10 dias depois da festa das trombetas, e vem o dia, depois dessa festa tem o dia do perdão, ou Yom Kippur. Quem aqui já ouviu falar Yom Kippur? Yom Kippur é um dia de jejum e de arrependimento. E esse ano foi sexta passada. Essa sexta passada foi Yom Kippur, e é um dia que eles jejuam. Eles jejuam por 26 horas, sem comida, sem água. E eles estão pedindo a Deus para que Deus perdoe o pecado deles. E no tempo do templo, eles tinham que sacrificar animais diante do Senhor para o perdão deles. Nós sabemos que Jesus é o nosso sacrifício. E os judeus, eles dizem, quando eles fazem esse tempo de arrependimento, de pecado, eles falam que os livros deles são novamente reescritos no livro da vida, e o nome deles fica no livro da vida por um ano. E se eles forem bem no ano inteiro, Deus vai segurar o nome deles lá. Mas nós sabemos, como cristão, que a Bíblia fala sobre o livro da vida, e nós sabemos que o nosso nome está escrito lá porque nós cremos em Jesus. Nós temos que continuamente seguir o Senhor, continuar santificando nossas vidas, para que daí a nossa salvação seja completa e seja de fato. Então, do mesmo modo, o Yom Kippur tem essas mesmas referências. E 5 dias depois do dia do perdão, o Yom Kippur, começa a festa do tabernáculo. Isso fala das últimas colheitas. Isso é a colheita das uvas, das azeitonas, dos figos e das tamaras e das romãs. Eles trazem isso diante de Deus como uma oferta de gratidão. E é por isso que nós fizemos essa mesa hoje. Então, a Irlanda tem muita maçã, para quem não sabe. Então, nós estamos trazendo diante do Senhor isso, e eles celebram isso. E é uma festa muito bonita, é uma festa muito especial. E eles celebram isso como ações de graça. E esse é um momento muito maravilhoso em Israel. E também ele é um outro nome para essa, é a festa dos tabernáculos, ou Sukkot. E também a festa dos tabernáculos começa semana que vem, e é de 16 de outubro até o dia 23 de outubro. Para os judeus, essa festa é uma festa de gratidão e de celebração. E é onde eles constroem cabanas. Outro nome para essa festa é a festa das cabanas. Né? E hoje em dia eles ainda fazem isso, tá? Eles constroem uma cabaninha do lado da sua casa. E ali eles comem todas as refeições. E algumas pessoas gostam até de dormir ali, mas nem todo mundo dorme ali. Mas hoje em dia eles têm as suas comidas ali, eles decoram todo aquele ambiente com frutas. É algo assim, é uma cabaninha muito bonita que eles preparam ali. Eu vou mostrar algumas fotos já já. E Deus, ele ordenou e falou: você precisa fazer isso. Você precisa fazer isso para que você lembre do tempo em que você viveu ali no deserto. Para que você lembre do tempo onde você andava com o Senhor. Andava com o Senhor ali no deserto.
E naquele momento Deus ele construiu um templo, Moisés, através de Moisés, e essa cabana era o tabernáculo de Deus. E ele ali naquele tabernáculo, ele veio, ele chegava diante do povo de Deus e ele habitava Deus, né? E nós sabemos que Deus ele estava, fizeram que o povo morasse no deserto por 40 anos. E nós sabemos que naquele dia as roupas deles cresciam junto com eles e as sandálias deles não estragavam. E isso para nós representa o quê? O casamento do Cordeiro. É onde Deus ele traz a igreja para morar com ele. E os judeus, eles ainda esperam que o Senhor virá para habitar com eles, acreditando que o Messias ainda está para vir pela primeira vez. Mas nós já estamos esperando o Jesus, que Jesus venha de novo pela segunda vez. E um outro fato que eu quero dividir com vocês, de acordo com diversos estudiosos, Jesus ele nasceu nas festas dos tabernáculos, tá? Não no Natal. Vocês sabiam disso? Não, era impossível que o Maria e José viajasse naquele tempo, no tempo do dezembro. Mas muitos estudiosos acreditam que Jesus de fato nasceu na festa dos tabernáculos, né? E muitos calculam a gravidez da Elizabeth, a prima da Maria, né? E eles calculam e eles falam que o marido da Elizabeth ele era um sacerdote, e por conta do tempo que é descrito na Bíblia, eles acreditam que a festa do tabernáculo é o tempo que Jesus de fato nasceu. Mas o que eu quero dizer aqui? Toda festa judaica tem um sentido no passado, tem um sentido para hoje e um também para o futuro. Do mesmo jeito que o nosso Deus é o mesmo hoje, ontem, hoje e para sempre. Amém? Então essas festas bíblicas, elas nos lembram do que Deus fez em nossas vidas no passado, cuidando de nós e provendo enquanto vivemos e sofremos o deserto de nossas vidas. Você já teve alguma dificuldade na sua vida? Mas hoje é um dia de gratidão. Porque mesmo que temos que passar por desertos, mesmo que temos que passar por tribulações e dificuldades, Deus ele está cuidando de nós. Amém? E também essas festas elas nos lembram que do cuidado dele hoje, mas também temos a esperança que vamos morar com ele eternamente. Jesus ele veio, ele morou conosco e em breve voltará para nos levar com ele. Vamos estar lendo agora João capítulo 1, verso 14. Às vezes, porque nós não conhecemos algumas dessas festas, nós não entendemos algumas palavras que nós lemos na Bíblia, tá? Mas eu tirei essa tradução da versão amplificada da Bíblia, porque ela explica um pouco melhor. Se você não soubesse, a versão amplificada da Bíblia, quando você vê as palavras em sublinhadas, é porque eles olham essa palavra no dicionário e enxertam um pouco mais a definição da palavra, né, do dicionário no verso. E é por isso que o verso se torna um verso maior, porque tem explicações nisso. Então vamos estar lendo ali. João, ele sabia que Jesus tinha vindo na festa dos tabernáculos. Ele diz o seguinte: e o Verbo, que é Cristo, se fez carne, humano encarnado, e habitou, fixou sua tenda de carne, viveu por um tempo entre nós. E nós realmente vimos sua glória, sua honra, sua majestade. Glória como a de um filho unigênito recebido do seu Pai, cheio de graça, favor, bondade, amorosa e verdade. Amém? Isso é tão maravilhoso.
ver isso, ver que Jesus ele veio para se tornar tabernáculo diante de nós. E daí ele nos prometeu que ele viria novamente. Ele está preparando algo para nós. E nós podemos ver essa promessa ali no livro de João mesmo, no capítulo 14, versos 2 e 3. Ele diz o seguinte: na casa de meu pai há muitas moradas. Se não fosse assim, eu vos teria dito, pois vou preparar-vos lugar. E se eu for e vos preparar lugar, virei outra vez e vos levarei para mim, para que onde eu estiver, estejeis vós também. Amém? Ele voltará e ele está preparando um lugar para nós. E nós vamos morar lá com Ele. É por isso que nós, quando nós começamos a pensar na festa dos tabernáculos, começamos a pensar aquilo que eles têm que fazer. Nós começamos a entender melhor o que a Bíblia nos está dizendo. É por isso que hoje eu escolhi falar um pouco mais sobre essas festas. Porque quando nós começamos a preparar por esse culto das colheitas, vamos falar culto das colheitas. Mas esse culto normalmente é um culto de ações de graças, é um culto, né, que está, nós estamos agradecendo a Deus por tudo aquilo que Ele fez em nossas vidas, pela colheita que nós tivemos no ano inteiro. Mas aí eu comecei a pensar, o que, que está na Bíblia sobre colheita? E aí eu comecei a perceber todas essas festas estão falando sobre colheita. E nós precisamos entender, porque quando nós entendemos isso, nós podemos entender melhor as nossas próprias vidas, nós podemos entender melhor a Bíblia. Isso é algo maravilhoso, né? Como eu disse, a festa dos tabernáculos nós podemos ler ali no livro de Levíticos, em capítulo 23. E o versículo que fala sobre essa festa em específico está lá em Levíticos 23, 39 ao 43. E a Bíblia fala que ela é uma festa onde todas as nações ou povos que estiverem em Israel devem ficar em tendas, tá? E eles devem celebrar isso com muita alegria. E no verso 40, nessa passagem que vamos estar lendo em breve, diz o seguinte, que eles têm que pegar alguns galhos de árvores e se alegrar diante do Senhor. Não sei se você lembra, semana passada, quando eu estava falando sobre a ceia, eu mostrei aqui o que é o significado do pão e o que é o significado do vinho na ceia do Senhor, né? Na ceia do povo judeu. Quem lembra aqui? Quem lembra aqui, quem estava prestando atenção? Levanta sua mão. Eu falei do significado do matzah, eu falei do copo da redenção. E também toda celebração judia, quando os judeus estão celebrando qualquer uma dessas festas, eles começam a entender qual que é o significado das coisas que eles têm que fazer e aquilo que eles têm que trazer para essa festa. E na festa dos tabernáculos eles tinham que trazer esses galhos, né? E ali muitas pessoas já estudaram isso bastante, eles têm uma explicação sobre essas coisas. E eu gostaria de... Eu estou quase terminando aqui a pregação, mas eu gostaria de dividir com vocês um pouco sobre esses galhos, sobre essas plantas que eles trazem. Está lá no livro, no capítulo 40 de Levíticos. E eu quero ler numa versão ortodoxa, tá? Às vezes eu trago muitas coisas diferentes para vocês, então bora lá. E agora nós vamos ver algumas palavras em hebraico. Fala, e vocês tomarão Yom HaLashon, o fruto da árvore do citrino, ramos de tamareiras ou palmeiras, e galhos de árvores trançadas e salgueiros do riacho. E vocês se alegrarão diante de Hashem, seu Deus, por 7 dias. Não sei se eu estou pronunciando as palavras em hebraico correto, mas está tudo bem. Levíticos 23, 4.
Então, se nós formos falar de Levíticos 23:4, fala de quatro tipos de árvores. E na tradução judaica, cada um deles tem um significado. Vamos falar do significado. Nós vamos comparar isso para Mateus 13:8. Então, sidra, que é o citrino, em hebraico é etrog. Tá? E ela parece um grande limão. E é um fruto que dá perfume. É um fruto e perfume. E a próxima, que é lulav, que é a tamareira, dá fruto, mas não tem perfume. A hadassim, que é a árvore frondosa, não dá fruto e tem perfume. E a aravot é o salgueiro da ribeira, não dá fruto e nem tem perfume. Esses quatro tipos de árvores tipificam os quatro tipos de pessoas que existem no mundo. Assim como Jesus tinha falado lá em Mateus 13, eu quero comparar essa passagem de Levíticos com a passagem de Mateus 13:8, que é a parábola do semeador. Mas antes disso, eu quero mostrar a foto para vocês. Então aqui vocês veem os homens judeus, eles estão segurando os galhos e o fruto. Próxima foto. Então aqui você vê o citrino, que é, e as quatro galhos, as outras três galhos que você vê. Então ali você tem um fruto, que tem um fruto e fragrância, né, e perfume, e o outro são os galhos. E o próximo, isso aqui é a tenda. Isso aqui é uma das tendas que eles constroem no tempo do tabernáculo em Israel. Está sempre do lado de fora da casa, num lugar. Uns são mais simples e umas são um pouquinho mais chique. Mas isso aí é o jeito que eles tomam suas refeições em sete dias das festas dos tabernáculos. Bem, agora vamos comparar então o significado, o espiritual desses frutos e com a parábola, né, do semeador, que Jesus fala lá em Mateus 13. Primeiro é a sidra ou etrog. E Jesus fala em Mateus 13:8 e também em verso 23. Mas eles falam, na palavra do semeador, eu falo dessa pessoa que ela produz a 100, 60 e 30, e exala a essência de Deus na sua vida. Por quê? Eles são uma pessoa que frutifica. Então, essa pessoa, ela recebeu a palavra e coloca essa palavra em prática. E do mesmo jeito, nós como cristãos temos que ser como o etrog, que tem cheiro e que frutifica. E eu estive perguntando sobre esse tipo de pessoa, e eu acredito que essa pessoa, ela é como o bom samaritano. O que você acha sobre o bom samaritano? Essa pessoa era uma boa pessoa? Mas para ser uma boa pessoa, às vezes, como aquele bom samaritano, isso demora. É algo que essa pessoa, ela estava viajando, o que ela tinha que fazer? Ela teve que parar pela pessoa que precisava de uma ajuda. Ele precisou colocar a mão no bolso, né, para ajudar e salvar aquela pessoa. Ele precisou sair, né, se incomodar e sair do seu curso para ajudar uma pessoa. E às vezes na sua vida, para você começar a frutificar, para você começar a ser como Jesus, você vai ter que fazer algumas coisas que não está nos seus planos, mas está no plano de Deus. E essas coisas, elas vão te desafiar. Mas é isso que Deus está chamando nós para nos chamando para fazer. Ele está chamando aqui nós para nós dar fruto e exalar o bom perfume dele. Mas também temos o segundo tipo de pessoa, que seria na passagem de Levítico, o lulav, ou a tamareira.
em Mateus 13:7, Jesus ele fala sobre essa pessoa. Jesus ele compara essa pessoa com a quem recebeu a semente, porém a semente cresceu no meio de espinhos que acabaram lhe sufocando. Essa semente morre. Isso ilustra que muitos começam bem com Deus, mas depois os prazeres do mundo roubam a atenção dessa pessoa. Essa pessoa ela deixa de ser fiel. Ela começa a frutificar, mas ela não consegue permanecer. E ela também não tem o bom perfume de Cristo, porque a presença de Deus não é mais evidente na vida deles. E nós precisamos avaliar o nosso coração, porque às vezes nós estamos fazendo coisas para Deus, mas nós estamos fazendo por obrigação, nós não estamos fazendo por amor. E nós precisamos avaliar essas coisas nas nossas vidas. Amém? Terceira coisa, terceiro componente. É um molho de panos que é usado na festa dos tabernáculos. E essa é chamada o Hadassim. E essa romãs tem perfumes, mas não tem fruto. Então essas romãs representam pessoas que parecem ser cristãs, mas não tem frutos e tem pecados e em cima de pecados na vida deles. Então Mateus 13, versos 5 e 6, Jesus ele explica um pouquinho melhor. Ela, e estava também no verso 20 e 21 e fala: eu gostaria de ler esse versículo. No versículo 21 ele diz: no entanto, não tem raiz em si mesmo, mas é temporário, inconsistente, dura apenas por um tempo. E quando a aflição, dificuldade ou perseguição vem por causa da palavra, ele imediatamente tropeça. Então, ele imediatamente tropeça, ele é repelido e começa a desconfiar e abandonar aquele a quem deveria confiar e obedecer. E ele cai. Essa para mim é algo muito profundo, porque eles falam que esse tipo de pessoa, que parece que tem perfume, mas não tem nenhum fruto. Jesus ele está falando que essa pessoa, ela não confia no Senhor. Ela tem dificuldade em confiar em Deus. E às vezes nós estamos vindo aqui, nós estamos vindo para a igreja, nós estamos falando que somos cristãos, mas dentro do nosso ser, nós não confiamos em Deus. Nós fazemos coisas através de nossa própria força. E nós precisamos avaliar isso. Nós estamos fazendo isso, nós estamos tendo dificuldades para confiar em Deus. Nós estamos tendo dificuldade em parar e pedir Deus por direção. Será que estamos fazendo as coisas pela nossa própria força? Será que não estamos dando a Ele toda a atenção que Ele merece? Essas pessoas que tentam exalar o bom perfume, elas não produzem nada, porque eles não têm conexão profunda com Deus. E nós precisamos crescer nessa conexão. E o último dos frutos é a aravote, ou a planta, e ela é aquela planta que não tem fruto e não tem perfume. Isso representa o solo endurecido, onde nenhuma semente pode crescer. Então essas pessoas, elas não têm nenhuma experiência com Deus, apenas ouvem a palavra, mas com corações muito duros e rebeldes. E não há arrependimento ou quebrantamento da parte deles. E às vezes as pessoas, eles vêm aqui, mas eles vêm e saem e nada muda na vida deles. Por quê? Porque tem esse coração cheio de rebeldia, eles não conseguem acreditar em Deus, eles não conseguem desenvolver o negócio. E aquelas coisas que eles estão escutando na internet ou nas escolas é mais forte na vida deles do que a palavra de Deus. Então eles ficam longe das coisas de Deus e de Deus e não recebem nada. Então a vida deles não tem nem fruto e nem fragrância. Por que que Deus então chamou os judeus a fazer isso? Porque Deus sabe que existe todo esse tipo de pessoa nessa terra. Tem pessoas que dá fruto, que tem fragrância,
Mas tem pessoas que não têm essa fragrância, ou que não está dando fruto, ou que talvez não tem nada. E Deus sabe essas coisas. Eu não entendo todo o significado para que Deus chamou esse povo para fazer isso, mas eles precisam carregar todos esses galhos, esses frutos. Eles têm que apontar para o norte, para o sul, para o oeste e oeste, para cima e para baixo, e eles precisam orar por todas as nações. E nós sabemos que há pessoas diferentes, e sabemos que há pessoas que estão vivendo a vida de maneira diferente, mas Deus, Ele quer abençoar cada um de nós. E eu acredito que Ele está chamando nós, como um corpo de Cristo, como um povo de Cristo, de a dar fruto e exalar o bom perfume de Cristo, onde quer que fomos. Nós não fomos chamados a ser um ou outro, mas fomos chamados a ser os dois. Fomos chamados a abençoar. Fomos chamados a expressar Deus onde quer que fomos. Então vamos ficar de pé. Nós sabemos que tem pessoas que exalam bom perfume e dá fruto. Nós sabemos também que tem pessoas como Marta, que dá fruto porque ela ama a trabalhar para Deus, mas não tem a fragrância, porque às vezes eles ficam chateados com seus irmãos, com sua irmã, porque elas não querem gastar tempo nos pés de Deus. Outros têm fragrância, mas não produzem frutos. Eles gostam de vir para a igreja, gostam de estar adorando o Senhor, mas eles não se envolvem com o trabalho do reino, porque o coração deles ainda está cheio de pecado, né? E tem pessoas que não têm nem fruto e nem fragrância. A pessoa que, quanto mais ela escuta a palavra, todas as outras vozes que estão no coração dele é mais forte do que a voz de Deus, porque eles acreditam na filosofia humana, eles têm um coração duro, né? E a minha oração hoje é para que o seu coração, que o solo do teu coração possa tornar um solo fértil, possa tornar algo macio, que você possa estar abrindo o teu coração ao Senhor, porque Ele quer produzir muitos frutos através da tua vida. Ele quer colher muitas coisas. Ele quer que você seja alguém que possa frutificar, que possa dar a Ele uma grande colheita. Porque nós somos chamados pelo Senhor para apresentar os nossos frutos diante dEle. E o que é que nós vamos estar mostrando para Ele? O que é que nós vamos estar apresentando diante dEle no dia em que você for encontrá-lo? No dia que você estiver lá na festa das cabanas com Ele? O nosso desejo deveria que nós sejamos como o etrog, que sejamos aquela galho que tem fragrância e fruto, e que o seu coração possa refletir isso nessa festa das colheitas, e que você possa refletir na condição do seu coração e esteja preparado para encontrar o Senhor. E eu entendo que no final de todo ano, na Bíblia, o ano ele termina com a última colheita. E eu acredito que isso é uma oportunidade para que nós possamos refletir e reacessar a condição do nosso coração. Amém? A sétima festa, as sete festas dos judeus, é um lembrete que Deus, Ele tem um plano para a história da humanidade. Jesus, Ele é o cumprimento dessas profecias. Ele está no centro de nossa fé. A igreja, que significa eu e você, nós precisamos estar atentos às profecias do retorno de Jesus. E nós precisamos viver uma vida cheia de Deus e estar pronto para o retorno dEle. Então vamos fechar os nossos olhos. Vamos orar.